Olá, meu amigo, tudo bem contigo? Cara, eu vou falar para você o que algumas pessoas me falaram ontem, né? Pá, você parece que tu quer crescer em cima do nome do Grêmio. Não, cara. Eu confesso para ti, e eu juro pelo meu gremismo, que eu queria estar errado. Sabe o que eu queria? Eu queria que as minhas opiniões fossem todas erradas, e o Grêmio fosse lá, o Diego Souza fizesse um monte de gol, e mandasse ficar, eu ficar quieto, e a torcida toda ficar quieto, né? O Grêmio se classificasse na Copa do Brasil, vencesse essa Copa do Brasil, e depois subisse sobrando na Série A, mas não vai acontecer isso se continuar desta forma, infelizmente. Então, assim, cara, eu queria estar errado em todos os meus comentários, né? Quando eu acerto, eu não fico me vangloriando, eu fico triste, porque dá para ver o que está acontecendo dentro do Grêmio. É uma falência de gestão, né? E uma falta de humildade que começa da diretoria, passa por todos esses jogadores, né? O Roger, coitado, caiu de paraquedas ali, tá? E podem queimar mais uma vez a carreira do Roger. E é isso que me preocupa. Por quê? Ontem o Grêmio assinou mais uma vez um atestado de dificuldade para o ano que vem. Não é nem esse ano que nós estamos começando a Série B. Sabe por quê? O Grêmio, antes de 2024, não joga mais nenhuma competição internacional. É isso aí. Ontem a chance que a gente tinha de talvez ganhar a Copa do Brasil e para que pudessem nos calar e mandar nós ficar quieto, ganhando um título novamente e classificando para Libertadores, foi por água abaixo. Então o Grêmio vai jogar esse ano, né, a Série B e o Gauchão. E o ano que vem vai jogar a Série B, o Gauchão e a Copa do Brasil novamente. Torcendo para vencer um título, para poder se classificar para uma competição internacional lá no outro ano, né? Então eu sempre falo, cara, eu sou um gremista, eu amo meu Grêmio, né? Mas eu não sou seguidor de jogador, eu não idolatro jogador, eu não idolatro diretorias, eu não sou aquele tipo de torcedor que fica na febre. Eu sou um torcedor realista, e é isso que as pessoas não entendem muitas vezes. Veja o cenário que nós estamos nesse momento. O Grêmio está reduzido a um time de Série B. Literalmente. Agora, quando os colorados falarem Série B, nós não podemos falar absolutamente, porque nós não temos perspectiva de jogar um jogo internacional, pelo menos nos próximos 2 anos. O que fizeram com o Grêmio? Vamos ficar ainda defendendo jogadores e presidente? Não tem como, cara. O Grêmio sucumbiu à má gestão e à política que rola dentro desse clube.